Saudações, Neto é Bato, seja bem-vindo aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui para mais uma atualização da loja do Fortnite. Portanto, à meia-noite isto vai mudar, vai trazer se calhar novas skins e os novos bundles do Star Wars, vai renovar ali com as novas skins de Natal e vamos ter uma loja completamente nova. Não esqueçam de usar o código NETWEB se forem adquirir alguma coisa. Portanto, temos também o Saqueador Feliz, não é? É uma skin de característica do Natal, faltam 10 segundos e temos ali também os bundles de Star Wars e se calhar vamos ter agora o Kylo Ren e mais umas cenas de Star Wars. 18-1 ali, a atualização, pau! Aí estão elas, portanto, era fácil perceber isto, não é? E foi só isto que saiu. Ui, só saiu a cena de Star Wars. Só saiu a cena do Star Wars. Ok. E temos descontos. Vamos lá então ver, portanto, se nós carregamos aqui, temos aqui o E-Wing. É uma nave característica dos rebeldes. Traga a esperança de volta à galáxia. Parte do conjunto, a nova trilogia. Portanto, isto é um pacotão, eu já tenho isto, portanto vou ter um desconto. Só vou gastar 600 V-Bucks nesta nave, que é muito bom. Depois, temos também o quê? O Vibro Voice. O quê? Vibro Voice? Vibro Voice! Que nome mais pornográfico para dar a uma ferramenta de collector. Como eu já tenho os outros bastões, este vai-me ficar só por 200 V-Bucks. Muito barato. E pronto, arma dos Cavaleiros de Red. Portanto, são as armas daqueles Stormtroopers da Primeira Ordem vermelhos, que também saiu a skin na loja. Portanto, ok. Temos então aqui o pacotão, não é? Eu já consegui, portanto, 600 V-Bucks. Aqui está. Temos também aqui este pacotão adquirido. Portantes. Au! Ordem em prazo, comprado. Ora bem, isto agora já está tudo aqui adquirido, não é? Exatamente. Portanto, se vocês não tiverem nada disto que já tenham comprado anteriormente, este pack, este bundle, este pacote custa 2.800 V-Bucks, portanto 28 paus. E este das naves custa 24 paus, portanto traz o TIE Fighter da Primeira Ordem e tem também o E-Wing, que é a nave dos rebeldes. Eu tinha dito por 24 euros, neste caso, são 2.400 V-Bucks. Agora aqui não há mais nada. Vamos ao Kylo Ren! O Kylo Ren, o nosso amigo Kylo... Oh, dá para meter o capuz! Tem capa! Oh, sim, capuz levantado, capuz baixo. Olha só, o gajo é muito fixe, não é? Portanto, eu vou comprar esta skin e vou oferecer esta skin a um amigo meu que tem esta skin. Tem esta skin, vai ter esta skin através de mim, porque ele tem Ren na alcunha da PlayStation, no PSN, e eu sei que ele adora a personagem. Portanto, este vai ser, como é Natal, vai ser uma das prendas de Natal que eu vou dar, basicamente porque é meu amigo, é dos meus amigos e também conhecidos aqui da Jogatana. Portanto, vou presenteá-lo também com esta skin. Mas primeiro vou comprar por mim! Pau! Após Kylo Ren, o vilão! E vou comprar como presente. Vamos lá ver onde é que ele está. Se eu encontro aqui. E está aqui, não vês? Tem Mateus Ren PT. Portanto, vou oferecer esta skin. E vou desejar também um Feliz Natal. Mudar, não é? Teste. Feliz Natal. E vamos enviar então o presente. Este presente foi
Então, enviar. Portanto, esta skin é o vilão desta nova trilogia, não é? Portanto, o líder supremo agora da Primeira Ordem. Então, a versão com capuz e sem capuz, como vocês podem aqui ver, não é? Portanto, com capuz e sem capuz. E fica muito bem, fica muito bem. É uma skin preta, não é? Uma skin negro. Está muito fixe. Depois temos aqui este emote, lado sombrio. Há um grande distúrbio da força, parte do conjunto da nova trilogia, apresentado no capítulo 2. Também 400... só 200 V-Bucks também. O que é que temos mais aqui? Temos a Vibroface, pode ser comprado separadamente, se é necessário. E basicamente não temos aqui nada. Agora temos aqui também a Zora Bliss. A Zora Bliss é uma criminosa misteriosa incapaz de permanecer neutra na guerra entre a Primeira Ordem e a Resistência. Parte do conjunto, a nova trilogia apresentada no capítulo 2, temporada 1. Eu até deixava de comprar esta porque são 1500 V-Bucks. Mas é pá. Eu gostava que tivesse saído uma skin. Bolt Hunter era muito mais fixe. Com a cena agora do Maladorian e o Baby Yoda, era muito mais fixe. Mas pronto. Não sei se devo comprar esta ou não. Digam aí nos comentários. Se vocês forem persuasivos o suficiente, eu comprarei esta skin. E pronto, porque isto vai continuar até domingo. Pelo menos esta loja vai continuar pelo menos até domingo. Agora, também temos aqui o nosso amigo E-Wing. Separado disto, muito fixe. Os bastões também estão todos, não é? Nós já vimos TIE Fighter e temos aqui o Sith Trooper, não é? Que eu também já tinha adquirido, já tem o bastão dele. E pronto, pessoal, isto é a loja. É só esta loja? Não há skins do coisa? Desaparecer tudo? Não pode ser. Não pode ser. Pode ser. É só esta loja. Sério? Vai fazer aqui. Nem sei. Bem, acho que é só isto. Não sei se é ou não. Mas pronto, fica então aqui a loja. Se aparecer mais qualquer coisa, eu farei outro vídeo a mostrar essa mesma loja. Hoje, se calhar, talvez não, não é? Pronto, temos aqui então mais os bundles e mais a segunda parte do material da Star Wars a fazer publicidade então ao filme que estreia hoje em vários cinemas, em várias localidades, em vários países, etc. Kylo Ren está de volta, a Rey está de volta, o Finn está de volta, o BB-8 está de volta, o Chewbacca está de volta. Então, o Han Solo já foi. Mas pronto, quem gosta de Star Wars tem aqui uma excelente loja. E podem então ainda participar nos desafios de Star Wars e utilizar então os sabres Jedi, os sabres de luz que estão disponíveis no jogo e garantirem então assim uma jogabilidade a estilo Star Wars. Eu sou o NerdTub, espero que esteja tudo bem com vocês. Não se esqueçam de usar o meu código na loja, não é? E fiquem bem, joguem muito, aproveitem as férias, bom Natal, arrasem!